Tente desviar das balistas e não caia na piscina de lava! Fala galera, aqui é o Avot e sejam bem-vindos a mais um react de Animal Vault Battle Simulator! Com mais um desafio com armadilhas, onde os monstros, os personagens vão tentar atravessar esse desafio e eliminar o alvo final, que é esse carinha vermelho aí que eu não sei o nome. Então, logo pra começar, já desce aqui embaixo e comenta o nome daquele carinha lá no final, porque o Abut não tá lembrado. Gorgon eliminado, Gigante da Colina tá na frente, tropeçou, caiu, levou uma balistada já. Caraca, velho, a balista atira longe pra caramba. E tem o Minotauro também. Gigante da Colina foi atravessado. Já tava com uma flechada. E, rapaz, esse desafio vai ser muito difícil. Acabaram com o Minotauro. Então, galera, já desce aqui embaixo, já deixa o joinha no vídeo pra ajudar o Abut. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, porque a Tartaruga Ninja 1 já foi eliminada. Ó, a vantagem das Tartarugas Ninjas é que elas são boas contra balistas, cara. Elas conseguem defender bem contra as balistas. Isso não sei essa, né, esse trio de balistas. Vai ser agora, bora ver. Ih, atravessou. Ih, mas ela ficou presa nos espinhos, mano. Ó, criaturas que são muito boas contra balistas. O Bob Esponja é muito bom. O Luigi era bom, se lascou. E esse amigão aí, verdão de milhões de olhos, é bom também. Bora ver. Conseguiu, vai levar. Agora é a prova. Levou, ó lá. Mas caiu na lava, né, mano? Ó, ele é bom contra balistas. Ele é muito bom contra balistas, eu sabia disso. Ah, que isso? No final, chegou do lado do carinha vermelho. Ah, não. Que isso? Agora, dinodinos de médio porte, Criolofossauro, Carnotauro e aquele ali era o Alossauro. Criolofossauro levantou, mano, mas ninguém tem um pulo bom pra conseguir não cair nessa piscina de lava. Só se o cara cair, levantar e chegar lá no alvo final. Desse jeito não vai conseguir nunca. Será que os modificados vão conseguir? Robin, Batman e Carnificina. Carnificina é gigantesco, mas eu acho que ele é muito forte contra balistas, hein? Ah, mas vai perder já logo no primeiro. Ah, é sacanagem, mano. Vamos lá, Batman. Ó, eles são muito bons contra balistas. Mas o cara ficou pendurado de besta. O outro caiu lá no oceano de megalodons. Vamos, mano. Olha lá, vai conseguir. Vai conseguir. Moleque, destrói o totem. Destrói logo. Oh. Ah, não. Como assim? Chegou do lado e não destruiu? Só faltava o alvo final ser invencível, né? Daí é sacanagem. Família de macacos com o Wolverine. O macaco se lascou. Que é o macaco mais rápido do mundo. Se lascou, né? Sobrou... Olha, foi atacado. Imagina ele atacado lá na frente do carinha e sobrevive. Já elimina. Direto na lava, né, gorilões? Se lascaram, amigões. Nossa. Virou espetinho. Azulão, Cartoon Dog e o Boxe Bull Maneirão. Caraca, olha a velocidade do azulão, mano. Ih, Cartoon Dog se lascou. Azulão deu um pulão, desviou da balista. Vai conseguir. Vamos, Azulão. Levanta logo, mano. Levanta logo, mano. Caraca. Mesmo não atravessando, ela tira dano. Javalizão, Cabritão, Tigrão e Urso Polar. Ó, o Javalizão só ganha se ele conseguir chegar sem ser atingido uma vez. E se ele é atingido uma vez, ele já se lasca. O Cabritão também. Ih, mas eles caem na lava. Ih, foi atingido. E é uma balista tripla, né, mano? Tem 3 vezes mais chance de eliminar. Eliminados. Todos eliminados. Venom e Azul Babão. Olha só, cara, que Azul Babão grande. Ele é quase do tamanho do Venom. Eles têm uma grande chance de ver. Olha o sapatinho do Azul Babão. Não tinha visto isso. O Azul Babão tem um baita de um sapatinho massa, manos. E levou no pé. Venom levou no pé, levou na cabeça. Azul Babão não levou nada ainda. Agora levou. Se lascou. E o Venom... Vai, Venom. Vai, Venom. Vida infinita. Chega nele pelo menos. Dá um chute. Não! Ganhou! Vitória! Vai ser vitória? Vitória do Venom, mano. Caraca.
primeiro a vencer, boa demais. Agora macacões e o nosso Super Kong. O Kong maneirão modificado. Mano, que criatura legal, né? O Kong ficou muito massa. Se ele tiver uma baita de uma vida gigantesca, ele talvez tenha chance de vencer, mano. Foi lá, Kong, Kong, Kong. Levou no braço. Quer ver que ele já perdeu? Não acredito. Ah, não. É que a força da balista é muito forte. Kong Kong levou uma flechada bem no meio da mão. Agora levou nas costas. Pô, Kong. Que isso, cara? Se lascou. Pink ou monstro rosa. E green ou monstro verde. Bom que a gente já vai aprendendo inglês, né, galera? Foi lá, monstro verde. Todo desengonçado. Levou na cabeça. Não foi eliminado. Vai levantar. E vai... Que isso, monstro. Que isso, monstro verde desviou, tá vivão ainda. Eu acho que ele não pega fogo. Ah, não pega fogo, mas não consegue levantar. Vai conseguir. Vai conseguir. Vai vencer. Não, mano, vai logo. Mano, qual que é o nome desse carinha de vermelho? Vai vencer. Não, no último segundo quase ele venceu. Mickey da Deep Web. Brady. E qual que é o nome desse do meio? Mano, é um nome difícil, toda vez eu esqueço. Demogorgon. Demogorgon, mano, Demogorgon tem uma cabeça de flor, né? Ele é bom, mano, talvez ele vença. Eu acho que ele vai conseguir passar pelas balistas, hein? Deu um salto, levou na barriga e prendeu, ferrou. A flecha prendeu, duas flechas. Três flechas. Tá com três flechas no corpo, mano. Oh, mas ele é rapidão, vai vencer! Ô, mano! Olha, ele consegue desviar das balistas. Vai, mano. Não, mano. Vai, mano. Vai conseguir vencer. Vai ser o segundo a vencer. Mano, ele desvia de tudo. Olha como que ele desvia bem. Vitória. Ainda não. Caiu os dois juntos. Bora pro próximo desafio. Próximo react. Quem consegue salvar o Kong! E pra salvar o Kong, você vai precisar passar por desafios praticamente impossíveis, lotados de armadilhas, galera. E toda vez aí atrás tem uma surpresa, e geralmente a surpresa é muito perigosa. É um guardião? Tem um guardião armado ainda, caraca. E como armadilhas, tem a planta do Plants vs Zumbi. Temos um rio, um laguinho, que tem um dino tubarão. Esse dino é demais. Depois temos... escondido. Segredo, galera. Segredo. Outra planta que joga bolotinhas. E os desafiantes foi lá. Quem vem primeiro? Hipo-hipos e girafonas em toda sua beleza. Com uma cara que não vão vencer nunca esse desafio, mano. A plantinha começou a atacar. Olha, ô louco. Ô louco, prende. Que isso, mano? Que loucura, cara. O que, que essa planta ataca que eu nunca vi? Girafona vai cair no primeiro abismo e vai liberar o monstro. Quem será o monstro? É o troll da caverna. E aí, troll da caverna? Ih, rapaz. E caiu de besta. Troll da caverna caiu de besta e só tem hipo-hipos vivos. Hipo-hipos, acelera, mano. Só tem um vivo? Dois vivos? Esses hipo-hipos são muito ruins, mano. E aí, vai cair no laguinho, né? Se lascaram. Mano, direto no Dino Dino. Dino Dino Tubarão? Se lascaram, galera. Não são eles que vão chegar lá no Kong. Galera, já desce aqui embaixo e deixa o likezão no vídeo. Porque agora nós temos um das criaturas que mais vencem esses desafios. Que são os esqueletões. Por quê? Porque eles sempre são mandados em grande quantidade e os caras em grande quantidade são bons, né? Só que, mano, acabou com eles, né? Sobrou 3, 4, 5. E eles são eliminados na queda ainda. Olha lá, ficou sem perna. O troll da caverna vai acabar com vocês, amigões. Acabou com vocês, ó. Caiu de besta. Toda vez que cai de besta, sobrou um esqueleto perneta. Ele contra o tubarão Dinodina. Olha lá, tubarão de Dino. Olha lá. Ah! Esquilos da Era do Gelo. Esses caras são rapidão. Talvez eles ganhem na velocidade, ó. Dois já se lascaram, mas uma grande quantidade sobreviveu. Agora deram o salto, vão liberar o troll da caverna. Às vezes eles não liberam, né, mano? Ó, eles pularam longe. Eu acho que não vai liberar.
Conseguiram não liberar o Troll da Caverna, porque eles conseguiram dar um super salto. Não liberaram o Tubarão de Nudido e agora o negócio é louco, galera. Por quê? Porque eles tiveram uma baita sorte. Mas vocês acham que esse esquilo vai conseguir vencer, mano? Desse carinha aí, mas depois tem um boss ali dentro? Venceram? Que isso? Vou vencer! Caraca, quem diria que os esquilos eram do gelo e vencer? Tá, e esse cara não vai ser liberado? Ele não vai ser liberado, mano? Liberou! Liberou! Caraca, liberou o Kong! E agora o Kong... Ah, eles liberam o Kong e o Kong vai lutar com o cara que tem aqui dentro. É um Godzilla! Kong versus Godzilla, caraca, batalha épica! Foi vitória? Que fácil! Não, não foi vitória ainda não! Jogou o Godzilla no abismo! Que massa! E caiu junto! Todo mundo eliminado! Galera, bora pro próximo desafio, porque foi vitória dos esquilos e do Kong! E sobrou um amigão! Agora, como desafio final, temos manos. Esse é um SCP, esse dali é um Titã, eu esqueci o nome dele. E o negócio é louco, porque é um desafio curto. Calma, manos. Ó, o cara... O cara andando pelo lago e eles têm que destruir aquele totem ali, né? Vai conseguir? Não tem como, amigão. Galera, esse é um dos desafios mais curtos que tem, só que ele é bem difícil. Vocês vão ver que ele é muito difícil. Milhões de esqueletos. Olha que legal, mano. Será que algum vai passar? Passaram, algum passou. Vou conseguir chegar, os esqueletos sempre vencem. Ah, conseguiram. Um conseguiu, dois, três, quatro. Vou conseguir vencer. Totem Noel, vitória dos esqueletos. Bora pro próximo. Olha, Godzilla e o... É o Spinodoraptor, não é? Acho que é o Spinodoraptor. Nossa, se lascaram. Agora, Tubarão Dinodino. Para a cara. E o Giganotossauro. Vai, Giganotossauro. Ô, amigão. Levanta, amigão. Levou no rabo, se lascou. Levanta, cara, levanta. Aí. Vai eliminar o totem. Deu uma rabada. Deu uma cabeçada. Ô, cara, você não dá conta de morder o totem? Vitória do Giganotossauro. Mamutes. Olha, cara. Ih, foram eliminados. Ixi. Ih, rapaz. Ih, agora eles estão lascados. São muito grandões. Galera, se você assistiu o vídeo até aqui, comente a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários. Desafio dos espinhos. Desafio dos espinhos, porque, mano, toda unidade que participa desse desafio é perfurada, furada e é eliminada. Olha, e os Aquiles venceram. Imitaram demais, olha isso. E galera, pra finalizar esse desafio, temos o T-Rex modificado. Se você gostou desse vídeo maneirão, não esqueça de deixar o like no vídeo. Se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Bora chegar a 500 mil inscritos. Valeu e tchau!